E aí, galera, tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Schuder, voltarei para a pista com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo, já carregado, anteriormente em Blue. Já desbloqueei esse novo grupo de eventos. Agora estou com 37% do jogo completado. Um jogador. Modo carreira. E vou jogar, galera, justamente esse novo grupo de eventos que eu desbloqueei durante a gameplay anterior. Vejam que eu ainda não comecei a jogá-lo. Vou começar por esse primeiro evento aqui. Ponto de controle. E vou jogar com o BMW M3 E92. Tunado, bora pra pista. Hollywood Hills. Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Bora representar a BMW. Ai, deixa de passar. De pegar um bonde de tempo. Espero que não faça falta. Ainda estou em primeiro lugar. O helicóptero passou aqui. Olha lá o helicóptero. Maneiro. Eu estou concentrado no jogo. Que eu vi o helicóptero com atraso. Corrida dos fãs. Ai, não, não, não. Isso. Pensei que ia perder a corrida dos fãs. Apesar que tem mais uma volta. Continuo em primeiro lugar. Mesmo ter dado mole. Ah, agora estou em segundo lugar. Tenho que me recuperar. Continua em segundo lugar. Que absurdo. Agora tem primeiro lugar. Tem que manter dessa forma. Tem que manter essa posição. Continua em primeiro lugar. Opa! Superado! Venci, galera, em primeiro lugar. Que beleza! Opa, completei tudo. Corrida dos fãs e objetivo dos fãs também. O da esquerda é o objetivo dos fãs e o da direita é a corrida dos fãs. Subi mais um nível. Agora estou no nível 13 de fãs. Opa, liberei o outro carro. Opa, Corvette, boladão. Corvette C3. Tinha liberado um BMW M3 também, sendo que versão Drift. E aqui está ele. Vou jogar com ele.
Maneirão. Me amarrei nos acessórios dele. Ainda mais no aerofólio. Vamos voltar pra pista? Hackney. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Hackney, três voltas. Esqueci de ler as três voltas. Antes tarde do que nunca. Corvette passou aqui do lado direito, tá lá na frente já. Boladão ele. Deixaram pegar nada. Aí fizeram o carro lá virar, acho que é o Golf, sei lá. Isso, dele um tecão com a mina. Arremessando lá pra frente. Ai, pega isso, isso. Qual é a vibe? Ai, tomou. Ah, é pra ter feito isso na curva, driftando, dando uns tecos de projéteis. Não consegui completar o objetivo dos fãs. Toma, decolou. Toma, é isso que você queria me acertar? Aí, errei. Toma. Acertei um tecão no Viper. Escudão. Isso. Tô em terceiro. Quero isso aqui. Ai, deixaram dois bagulhos no chão. Quase que eu beijei o primeiro. Tomou. Qual é a Ford GT? Ah, tô com, tá com chave com o mental cheio. Vai pra lá. Ah, corrida dos fãs. Vou pra cá agora. Tô em quinto lugar. Que absurdo. Não, não. Quero isso. Toma. Decola. Última volta. Ai, quase beijei. Não, não. Descarta isso. Ai, não peguei. Eu descartei a regeneração do carro poder pegar o bagulho e não peguei. Que bagaça. Bog Shooter. Apresenta, meu filho. Primeiro lugar. Usa isso. Isso. Baixa, mas continua correndo. Decola. Voe. Avance. E vença. Com moral. Em primeiro lugar. Que beleza. Não consegui completar o objetivo dos fãs, nem corrida dos fãs. Mas consegui chegar em primeiro lugar. Que é o mais importante. Agora vou jogar esse outro evento. Mais um ponto de controle. Vou jogar com o Viper. Bora pra pista de novo. San Fran Russian Rio. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito.
Bora representar também, Viper. Opa! Corrida dos fãs já. Ai, tinha que decolar. Tem que decolar. Deixei de pegar o outro. Bônus de tempo. Ai! Entendi nada que aconteceu. Deu um lagzinho. Ai, não peguei. Que bagunça. Pronto, agora. Bora voltar pra corrida. Que bagaça. Beijei a quina. Beijei de frente. Já vou perder. Tô em terceiro lugar. Ai, não peguei o potenciador de velocidade. Falhei. Tem que jogar de novo. Vou com outro carro. Esse Iroko. Esse Iroko 24. Consegui me dar bem com o Viper. Acho que é porque ele corre muito, sei lá. Opa! Não peguei o processador de velocidade. Vou botar logo essa bagaça. Corrida dos fãs. De novo. No mesmo lag, no mesmo lugar. Fazer o que, né? Ou passava pelo checkpoint, ou eu pegava o bônus de tempo. Tô em segundo lugar. Consegui pegar o potenciador de velocidade. Ah, o outro ali em cima. Não peguei também. Nossa. Ah, não peguei nenhum. Qual foi? É, não consegui completar esse aqui também. Isso, bate de lado, mas... Continuou correndo. Vai, dá no pé. What the fuck? Como que o carro decolou desse jeito? Não peguei processador de velocidade. Ah, qual foi, maluco?
em primeiro lugar. Não acreditei. Tô até agora sem acreditar que tô em primeiro lugar. Em segundo. Jogando, batendo pra caramba. E fiquei em primeiro lugar. Fazer o quê? Em segundo lugar. Confesso, galera, que eu joguei malzão, mas consegui avançar. Okay, now we're talking double damage. Ayumi and Harumi, they don't want you here. These are twins with an attitude, and will stop at nothing to beat you and Jiraiya into submission. Opa, liberei mais um novo grupo de eventos. Mas vou continuar jogando esse aqui. Completei objetivo e corrida dos fãs. Só não cheguei em primeiro lugar. Agora vou pra lá esse evento que é a corrida. Já tinha jogado com esse carro? Vou com o Viper. Me deixa na mão agora não, Viper. Centro de Los Angeles. Duas voltas. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. O Corvette aqui, boladão. Maneirão. Viradão. Deixa alguma coisa pra mim. Aí o Corvette beijou aqui na lá e fez eu beijar também. Fez eu beijar a traseira dele. Eu não tinha visto acontecer desse. Ai, me tecaram, safados. O Corvette já tá aqui, ó. Tome. Ai, beijei. Não tinha visto essa bola. Safado. Descarta isso. Não é isso que eu queria não, mas tudo bem. Qual é, carro? Para de fazer isso, bagaça. Não entendi nada que o carro fez. Ficou driftando o maior tempão. Não parava de driftar. Tentar pneu. Me teca não, safado. Toma. Chega pra lá. Não, não. Beija aí. Isso. Beijou meu escudo. Bora correr atrás do prejuízo, Viper. Não, não deixou pegar ali um bagulho pra regenerar o carro, desgraçado. Atirou em mim. Maldito. Toma. Explodiu o carro. Só de raiva. Não consegui completar não, galera. Fui lá pro minimapa. Lá a posição de quantas voltas. Posição não, de quantas voltas faltam. E acabei beijando lá a bola vermelha. Estava paradinho, me esperando. Última volta, não consigo completar não. Para de fazer isso, carro. Caraca, maluco. Eu tirei um dedo do acelerador e o carro continuou derrapando. Que escrotice, velho. Sabia que ia falhar. Não ia conseguir mesmo.
Ah, vai, Pê, vou contigo mais não. Me desanimei de jogar contigo. Vou se com esse Corvette C3. Vamos ver se ele vai representar. Bora, Corvelho. Chamei de Corvelho por ele ser antigão. Deixaram nada pra mim. Egoístas. Toma. Ai, usou o escudo, safado. Me esculachou. Homem, agora tomar. Não deixou pegar ali o potenciador para regenerar o carro, safado. Para de derrapar, carro. Para ter o objetivo dos fãs. Sai! Vai pra lá, Corvette! Deixa eu pegar, safado! Ai, tomei! Ai, me fez decolar, meu carro já está fumaçando! Que absurdo! Não tá não! Foi o efeito! Quando eu tomei a bola, olha lá, o outro também tomou a bolinha! Os caras estão se matando, velho! Pai, me ter caso, desgraçado. Eu queria pegar o potenciador de velocidade, não deixou. Toma. Quero isso aqui, ó. Aí tá quase explodindo. Toma. Não, não acertei. Tô em oitavo. Ai, passei no meio dos dois carros. Toma. Não, não. Vai acertar sua véia. Para de cantar pneu, carro. Eu queria ir lá pra cima, desgraçado. Não parou de cantar pneu, velho. Queria pegar o potenciador de velocidade. Eu acho que eu tinha lá um. Quero saber de corrida de fãs, não. Tô no prejuízo. Última volta. Descarta isso. Tô em primeiro, agora que eu vi. Bate. Bate, mas continua correndo. Descarta isso. Ai, essa água. Desgraçado, e me tecou, tô aqui tecando ele e não tecou, velho. Ah, qual foi, maluco? Tá tecando o cara e ele me tecou, Corvette, meu safado. Ah, pelo menos avancei. Se eu estivesse jogando, galera, sem estar gravando, eu insistiria até chegar em primeiro lugar. Mas não vou fazer isso não. Para não prolongar muito o vídeo. Agora vou jogar. Esse outro evento também é mais um evento ponto de controle. É, vou com 350Z. Barcelona Gracia. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs. E o circuito.
Vou representar o 350Z. Já a corrida dos fãs? Ai! Ah! Checkpoint tava fechadão. Tinha que fazer a curva fechadona. Tô em segundo lugar. Voltei a ficar em primeiro. Voltei a ficar em segundo lugar. Ah, qual foi? Para de derrapar, carro. Derrapa muito, velho. Não consigo nem fazer as curvas direito. Ah, perdi de novo. Deixei de passar pelo checkpoint. Para de fazer isso. Ah, qual foi? Longeão. A porcaria do potenciador de velocidade. Tô em terceiro lugar. Que absurdo, agora em segundo. Brincadeira não, velho. Ah, deixa acabar o tempo. Isso, já com reinício logo de novo. Um de novo. Com. Não, você não. Carro pesadão. É, vou com o M3E92 Tanner. Não deu pra conseguir com um carro, vou com outro carro. Avançar logo? Agora lembrei. Fazer a curva fechadona. Ai, não peguei aqui dali. Não peguei. Ah, deixa eu pegar. Peguei. Primeiro lugar. Que beleza. Tem que manter. Quem mandou usar o nitro? Na curva. Deu naquilo. O negócio é saber onde tem esses bônus aqui, poder pegá-los. E também os pontos de aceleradores de velocidade.
Aqui. Peguei. Não peguei. Ah, peguei sim. Não peguei. Peguei nada. Tô em segundo lugar. Ai, pega aqui. Não peguei. Voltei a ficar em primeiro lugar. Freia carro. Voltei a ficar em segundo lugar. Que broxante. Não, deixei. Eu bati. Brincadeira não, vou chegar em segundo lugar. Que bagaça, por causa do meu erro. Ah, não peguei, velho. O ponto sensador de velocidade, meu. O carro derrapou. Ah, qual foi, maluco? Deve chegar em terceiro lugar. Pô, tava mandando benzão. Ah, é segundo lugar. Eu acho que é o terceiro evento seguido que eu cheguei em segundo lugar. Broxante. É, terceiro evento seguido que eu cheguei em segundo lugar. Agora vou por esse evento que é a corrida. Bora, Viper. Vê se dessa vez tu representa. Centro de Los Angeles. 3 voltas. Objetivo principal. De fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Corrida dos fãs já. Deixa eu passar aqui, desgraçado. O cara bloqueou minha passagem. Não consegui passar pelo checkpoint. Tá, né? Deixa eu pegar isso, safado. Completei corrida dos fãs. Não, objetivo dos fãs, melhor dizendo. Ai, beijei. Acho que beijei as duas bolas. Vermelhas estavam paradas. Toma. Tequei ele com a mina. Ai, o carro explodiu aqui na minha frente. O cara tá tecando pra trás. O AGT. Ai, queria ter pego potenciador de velocidade. Me erre! Isso, pega aí. Ah, bati da quina. Qual foi?
Dando esses mole, cara. Jogando malzão. Ah, eu ia beijar minha própria bolinha vermelha que eu joguei pra frente por causa desse desgraçado aqui. Me tecou, fez meu carro virar. Ué, Viper, tu tá ruimzão, meu filho. Tem que trocar de carro, não é possível. Isso aí, ó. Não peguei. Isso, tem que tomar mesmo. Não peguei o bagulho. Tem que explodir mesmo. Pô, tá de sacanagem, velho. Isso, me exploda logo. Destruído. Isso aí. Ah, é beijo aí. Tem como começar de novo? Não, só sair. Ridículo, não tem como começar o mesmo evento. Tem que esperar acabar essa bagaça para poder reiniciar o evento. Ah, não. Tá com o inventário cheio. Não tinha como pegar mais nada. Inventário, no caso. Os três itens equipados. Bora continuar. Mas não com, com o Viper. Vou com o Corvelho. Que antes eu consegui ganhar com ele. Vou avançar logo. Vai representar de novo, Corvelho. Pronto, pelo menos já completei o objetivo dos fãs. Não, esse aqui que eu quero. Consegui completar o objetivo dos fãs. Não, pintei a cor, safado. Ah, qual foi, bola vermelha? Explodiu na parede. A lateral do cenário, safado. Toma. Já tá na minha frente mesmo. Joguei a mina nele. Catam tudo na minha frente, não deixa eu pegar nada. Isso, beija aí. Beijou, bonito. Ah! Toma. Não, cara, que o potenciador de velocidade, isso. Ah, carro, qual foi, maluco? Toma aí. Vai, regenera o carro logo. Isso. Ah, beijei. É pra ter usado esse bagulho que está selecionado aqui, né, embaixo dos equipamentos. Eu não usei, dei mole. Última volta. Vou ter que começar de novo.
Normal. Errou. O Vete me acertou, safado. Vai pra lá. Tentaram me acertar e erraram. Agora que acertaram. Para de me tecar, de graça. Falhou, normal. Vou com qual carro agora? Você não. Me ajuda aí, ô Challenger SRT8. Tunado. Vê se o Challenger vai me salvar dessa vez. Tá se matando, velho. Não, isso. Quase deixei de passar pelo checkpoint. Consegui completar o objetivo dos fãs. Ah, não! Ah, desgraça! Aconteceu isso porque eu queria pegar o potenciador de velocidade. Acabei beijando aqui, né? Oh, passei por cima do carro ali. Ai, beijei! Ai! Que isso? Ainda subi do mapa? Que absurdo. Mais um, três. Ai, beijou. Vou explodir meu carro. Tá difícil, galera. Mas vou conseguir. Aqui a bola. Vermelho passou por mim. Aí eu esqueci de novo, caraca. Que bosta. Que bosta, velho, esqueci. Não, quero isso não. Peguei sem querer isso. Última volta. Vai me tecar, safado. Ai, aqui. Ai, ele pegou no meu lugar, desgraçado. Ia pegar o potenciador para regenerar o carro e o desgraçado pegou na minha frente. Já vou explodir já. Aí não tomaram, os dois usaram o escudo. Deixa eu pegar aqui.
Em sexto lugar. Ah! Fazer o quê, né? Falhou. Vou com essa BMW aqui. M3092. O E92, tanto faz. Drift. A tendência é essa, galera. Quanto mais eu avançar, mais difícil ficará. Já me tecaram. Para de me tecar, desgraçados. Consegui completar a corrida dos fãs. Isso, potenciador de velocidade. Foi o último, que absurdo. Consegui jogar a bola para trás. E interrompi que a bola me acertasse. A outra que está sendo teleguiada atrás de mim. Ah, ele pegou na minha frente, safado. Os caras pegam tudo na minha frente, cara. Ai, meu pneu tá furado. Olha lá. Meu, os dois pneus dianteiros estão furados. Olha lá. O carro tá na calota. No aro. Regenerar logo o carro. Pronto. Mas continuou. Ah, qual foi? Regenerei o carro, velho. Que bug escroto, velho. Regenerei o carro. Continuou com o pneu furado. Ah. Voltou ao normal. Deve ter dado uma atrasada, sei lá. Não entendi nada. Tô passando. Ah, não consegui pegar o potenciador de velocidade. Toma, decola. Ai, pega logo isso. Isso. Pega logo isso, melhor dizendo. Peguei. Última volta. Tome! Toma, Corvette! Isso! Decolou! Ai, caiu praticamente em cima do meu carro! Ai! Ficou pra trás! Ai! Isso mesmo! Em terceiro lugar, mas os caras sumiram. Toma! Ah! Brincadeira não. Cheguei em terceiro lugar. Vou de novo, galera. Ver se eu consigo ir de novo. Vou de novo com o mesmo carro. Pra ver se eu chego primeiro, pelo menos em segundo lugar. Pelo menos com esse carro consegui chegar em terceiro lugar. Com os anteriores não consegui chegar nem em quarto lugar, eu acho.
deixar a corrida dos fãs pra lá. Se der passar pelo checkpoint eu passo, se não, deixa pra lá. Tinha que me tecar, né? Olha lá! Detonaram meu carro! Vamos pra lá! Pelo menos um foi pra lá. Quero regenerar meu carro. Isso. Não consegui frear a tempo. Caraca, me deu 3 tecos. Fizeram meu carro sambar. Freia, carro. Pô, brincadeira não, maluco. Deixa eu pegar isso. Ah, safado. Miserável. Tô em segundo lugar. Para de fazer isso, carro! Ficou driftando mal tempão. Ai, quase beijou, fez eu beijar. Tira isso aqui. Ah, qual foi, maluco? O cara fez eu beijar a lateral da pista, dois lados da pista. Ai, quase fez eu beijar ali também. Bora, aqui no cantinho. Não é isso que eu quero, não. É isso. Mais isso. Não, não. Pega esse. Não peguei. Toma. Ah, o cara tomou e continuou correndo. Que bagaça é essa, velho? Toma. Vai pra lá. Em primeiro lugar, galera. Posso me empolgar, não. Os caras colocaram as listas aqui. Última curva aí. Vitória, galera. Superado. Em primeiro lugar, galera. Valeu a pena eu ter começado de novo. Completei tudo. Que beleza. Valeu o esforço. Opa, S3 e R8. Que beleza. Completei já esse grupo de eventos. Não tem como jogar esse evento aqui, um contra um. E se não me engano, tenho que completar todos esses eventos. Tanto em chegar primeiro, quanto objetivo e corrida dos fãs. Galera, eu vou encerrar essa gameplay e voltarei em breve para jogar esse novo grupo de eventos, que eu já o desbloqueei. Tamo junto, galera. E até lá.